Chroma 420, Marcelo. Warrior ATM20, né? ATM20. I am. Sérgio. Vocês yes. passaram pelo tão esperado período de experiência dos Patifes Intocáveis, que é o período de 10 semanas. E hoje, todos nós aqui, todos esses Patifes, vamos te oficializar em nome do Pai, em nome do Filho e pela chuva de flechas. Amém. Oh boy! Glory, glory, hallelujah! Parabéns, pessoal, bem-vindos. Bem-vindos. Parabéns, parabéns. Bem-vindos. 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 Muito bom. Caramba, do nada abriu.